Olá, companheiros, mais uma vez, sejam muito bem-vindos ao nosso canal de estudo. Nessa playlist que temos como título Coragem, faremos a leitura de uma dessas páginas aqui contidas, psicografadas por Chico Xavier, onde selecionamos algumas dessas páginas no intuito de lermos e fazermos também juntos pequenas reflexões. Espero que gostem. Que Deus ampare assim a todos nós, com a compreensão necessária destas reflexões. Pedimos proteção e muita paz. A página do estudo de hoje é assinada pelo Espírito André Luiz e tem como título Ajuda-te hoje. E ele nos diz assim: sim. Nas leis da reencarnação, todos nós, os filhos da Terra, temos o passado a resgatar, o presente a viver e o futuro a construir. Lembremos-nos, assim, de que, nas concessões da providência divina, o nosso mais precioso lugar de trabalho chama-se aqui e o nosso melhor tempo chama-se agora. Detenhamos-nos, por isso, na importância das horas de hoje. Ontem, perturbação. Hoje, reequilíbrio. Ontem, poder transviado. Hoje, a subalternidade edificante. Ontem, a ostentação. Hoje, o anonimato. Ontem, a incompreensão. Hoje, o entendimento. Ontem, o desperdício. Hoje, a parcimônia. Ontem, a ociosidade. Hoje, a diligência. Ontem, a sombra. Hoje, a luz. Ontem, o arrependimento. Hoje, a reconstrução. Ontem, a violência. Hoje, a harmonia. Ontem, o ódio. E hoje, o amor. Diz-nos a sabedoria de todos os tempos. Ajuda-te que o céu te ajudará. A afirmativa sublime que nos permitimos parafrasear, acentuando: ajude-te hoje, para que o céu te ajudará sempre. Portanto, é uma ajuda-te a nós mesmos, né? Hoje, quando ele nos fala que o nosso mais precioso lugar de trabalho chama-se aqui. Aqui é onde nós estivermos. Naquele local que fomos situados pela Divina Providência. E o nosso melhor tempo é agora. Não foi ontem e nem será amanhã. É agora. Porque somente agora podemos fazer algo. Então é quando começamos a compreender que se ontem foi de uma maneira, hoje já será de outra. Porque nós tomamos a consciência da responsabilidade dos nossos destinos na nossa vida. Nós tomamos a nós essa consciência. Nós aprendemos a nos ajudar. Nos ajudamos quando nós buscamos semear aquilo que queremos colher. Quando nós compreendemos que a cada um, segundo as suas obras. Vamos perceber o quanto é difícil, às vezes, ajudar uma pessoa que não quer ser ajudada. Quando ela não quer ser ajudada, não adianta ninguém tentar ajudar. Vai ser, quando a gente gosta da expressão, né? Enxugar gelo. Portanto, o primeiro, quando precisamos de ajuda, o primeiro a aprender a se ajudar somos nós mesmos. Olharmos em nós e nos ajudarmos. Através da disciplina, através do bom combate, através dos processos de conscientização, sem medo e sem receio. Todas as vezes que reconhecemos aquilo que precisamos modificar em nossas sementes, já foi meio caminho realizado. Porque perdemos, eu acho que a metade desse tempo
em processo de negação, de fuga, de racionalização, de desculpas das mais diferentes, colocando desculpa em Deus, no outro, na vida, no... enfim. Quando nós tomamos, a cada um de nós, a responsabilidade de sermos coautores de nós mesmos, junto ao autor maior da obra, que é Deus. Mas nós somos coautores. A cada dia podemos reescrever a nossa história de uma forma bem melhor. Exemplo não nos falta. Deus nos ofereceu o melhor exemplo, que nunca nos desampararia. Jesus. Jesus é o nosso modelo. Jesus é o modelo, é o padrão que devemos seguir. Dia a dia, um pouquinho a cada dia, mas sempre pelo caminho do Cristo, observando as atitudes de Jesus. E aí nós vamos falar: obrigado, Senhor, pelo local que eu me encontro e no momento que estou. É o melhor momento que eu tenho para me ajudar. E dessa maneira, então, possamos nos despedir, desejando a todos as bênçãos do Pai, as vibrações de paz, de saúde, harmonia e muita coragem, sempre. Com as bênçãos de Deus. Graças a Deus.